Valeu, obrigado, hein? Comer uma maçãzinha aqui, ó. Vamos um. Eu não gosto desse trem. Eu gosto de fruta normal. Tem tama? Tama? Você quer... Tem. Opa. Você quer tama? Sim. Olha o tamanho do lanche. Coquinha. Aqui no mercadão. Na padaria aqui. Melhor lanche. Eu nem dei conta. Nem dei conta de comer tudo, ó. Tinha aqui, ó. Fiz um estrago aqui. Ô amigo, sem embrulho aqui pra mim, levar? Vai levar aqui, porque não dá, muito grande. Aqui, tomando a coca, nem dei conta, tá vendo aqui, ó, vou levar pra comer em casa e levar pra minha mãe, porque eu não dei conta não. O lanche é muito grande aqui, ó, na padaria. Mercadão, vale a pena experimentar. Vem comigo. Andada lá, vamos subir lá em cima agora, conhecer lá em cima lá. Eu já conheço, mas vamos lá. Aí em cima, ó, salaminho, salamino italiano. Cardápio aqui do Mortandela Brasil. O negócio é grande, eu não dei conta não, hein? Ó, o Brava chegando. Esse é do bom. Vamos embora. Aqui é todas as pessoas famosas que comeram por aqui, ó. Vamos ver aqui alguém aqui. Gente, pra caramba, onde que eu conheci aqui? É o goleiro de São Paulo, presente.